não fazia nenhum exercício. É, não fazia, não. Tu fazia algumas coisas, mas não disciplinadamente. Tá. E quando que sua vida mudou? Minha vida mudou depois do acidente. Eu acidentei dia 30 de outubro de 2011. Nesse acidente eu fui fechado por um motoqueiro, bati na contramão. Fiquei 10 dias em coma e quando eu acordei em coma eu descobri que eu tava paraplégico. Mas você me contou que você nem tava correndo no dia do acidente, né? Então, na verdade, assim, vou fazer esse começo agora, vai. Em 2011 eu fui pra China pra fazer o meu, pra defender meu doutorado em medicina chinesa. E lá eu conheci minha noiva, minha atual noiva, que é a Suzy. A gente voltou pro Brasil, eu tinha um relacionamento aqui. A gente voltou pro Brasil, eu terminei esse relacionamento que eu tinha e fui pra Brasília atrás dela, pedir ela em namoro. Pedi a Suzy em namoro, ela não aceitou. E aí depois de Por mais quê? ou menos. Porque ela falava que era muito longe, que não ia dar certo, tal, a distância ia ser difícil. E aí, depois de mais ou menos um mês, ela veio pra São Paulo, um pouco menos de um mês, ela veio pra São Paulo. E aí a gente começou a namorar. Do dia 29 pro dia 30 de madrugada, ela aceitou, na marca, a gente começou a namorar. Dia 30 de outubro de 2011, eu fui fechado com um motoqueiro, voltando do almoço de aniversário da minha avó, e bati na contramão a 30 km por hora. Estava sozinho no carro? Tava com ela. Apaguei no acidente, mas depois saí andando, numa boa. Aí eu sofri acidente num domingo à tarde. Na terça-feira de manhã eu entrei em coma. Eu tava com 600 ml de sangue no esquerdo e 200 no direito. Aí eu precisei fazer a primeira cirurgia. Eu tinha 20% de chance de sobreviver. Fiz essa primeira cirurgia. Aí eles foram descobrir o que havia acontecido. Eu tinha um esgarçamento da aorta. Precisava colocar uma prótese cardíaca. E essa prótese ela precisava entrar pela virilha, porque de peito aberto não dava tempo, eu ia óbito. E aí eles colocaram essa prótese. Durante a cirurgia de três paradas cardíacas, eles colocaram a prótese. E na colocagem dessa prótese, impediu uma artéria que liga a medula, uma artéria que chama Dunkevich, que é uma artéria que liga a medula. E aí eu tive uma lesão vascular, uma lesão isquêmica. Ela começa em T2, ela é bem alta, e vai até T2, até T12. Então ela agrava bastante de T5 a T12. Fiquei uns 10 dias em coma. Quando eu acordei do coma, eles haviam dito que eu tinha ficado paraplégico, porque eu não tinha mais os movimentos das pernas, que eu nunca mais ia ficar sentado sem nenhum tipo de encosto, que não ia ter mais sensibilidade da altura do mamilo para baixo. Eu ia perder várias coisas. Aí eu fui pro quarto, o médico falou isso. Quando o médico falou isso, a Suzy estava comigo, minha mãe também. Aí o médico falou, você nunca mais vai andar, tudo bem? Desse jeito. Tudo bem, desse jeito. Aí o médico saiu, minha mãe foi atrás dele, eu falei pra Suzy, olha, acabou, eu não quero mais namorar. Não, como você não tá? Eu não quero mais, eu não sei o que vai ser na minha vida. Olha, Diego, eu tô com você, independente de você estar andando ou não, eu te amo, eu quero ficar com você. Faziam 15 dias que a gente tava namorando. Daí eu comecei todo um processo de reabilitação. Comecei a fazer fisioterapia, eu fazia 11 fisioterapias semanais. Só que no período de 2 anos eu cheguei a pesar 135 quilos. No primeiro ano eu não trabalhava, fazia só fisioterapia. No segundo ano eu já voltei a trabalhar, já tinha me adaptado, já tinha voltado a trabalhar. Só que eu engordei bastante, eu saí do hospital com mais ou menos uns 80 quilos. Em 2 anos eu cheguei aos 135. E aí um belo dia eu decidi fazer uma cirurgia bariátrica. Do dia pra noite eu falei, eu vou fazer. Mas você tinha necessidade ou você era mais por vaidade? Tinha necessidade. Eu era muito doido. Mas tinha dado algum problema de saúde já? Então, eu tinha um problema cardíaco. Eu tomo até hoje remédio para pressão por conta da prótese cardíaca, né? Tinha gordura no fígado, tinha uma série de problemas que a obesidade Era traz. necessário. E além disso, o agravamento de ser cadeirante. Então, a minha locomoção, a minha mobilidade era mais difícil por ser cadeirante e gordo. Obeso, né? Gordo, tipo. Aí eu fiz a cirurgia bariátrica, comecei a fazer musculação, e aí depois de mais ou menos uns 3 ou 4 meses de musculação, recebi um convite de uma amiga para participar de uma feira no Rio de Janeiro, Arnold Classic Brasil, para fazer uma apresentação CrossFit. Eu nem sabia o que era CrossFit, aí ela virou para mim e falou assim, ah, mas você faz barra com a cadeira, você arrasta peso e tal? Eu falei, faço isso na academia. Então você vai fazer a apresentação. Eu falei, tudo bem. Fui para o Rio de Janeiro. Fiz essa apresentação lá no Rio, voltei para São Paulo, não tive mais contato com o CrossFit. No começo não era tão popular, né? Cadeirante no CrossFit. Não, eu conhecia, Pelo tipo, menos no Brasil. eu conhecia duas pessoas aqui no Brasil que faziam, mas não divulgavam tanto. E aí eu voltei para São Paulo, depois uns 3 ou 4 meses, eu fui com um amigo num box de CrossFit, fiz a primeira aula, me apaixonei,
E aí comecei o treinamento de crossfit. Eu fazia a musculação e o crossfit. Aí eu comecei a treinar em setembro. Em outubro, dia 30 de outubro de 2015, eu organizei o primeiro desafio crossfit para cadeirantes, dentro de uma feira que chama Expo Nutrition. Então a gente colocou cadeirantes e andantes para fazerem crossfit em cima de uma cadeira de roda. Foi na data do acidente? Foi na data do acidente, as pessoas quis me matar. Mas você fez isso pensando já? Não, porque a feira era nesse dia, então tipo, foi uma coincidência muito boa. E aí a gente fez isso, depois em novembro, eu participei de um torneio dentro da minha academia, dentro do meu box, e eu era o único cadeirante. Então tinham 21 atletas, desses 21 atletas eu era o único cadeirante, eu fiquei em 18º. Aí passando isso, eu tive a ideia de organizar o primeiro torneio de cadeirantes no Brasil. Nunca havia tido um torneio de crossfit para cadeirantes no Brasil. Organizei esse torneio no dia 5 de março. Coloquei 9 atletas para competir, 6 homens e 9 meninas. Dentro desse torneio, como eu não ia poder competir, eu estava só organizando, resolvi puxar um carro. Aí eu puxei uma Dakota de 1.900 quilos por 50 metros. Deu certo? Deu certo. Teria dado mais certo que se eu tivesse ido atrás, teria dado o recorde brasileiro. Nossa, não acredito. Mas aí eu não fui atrás, mas se Deus quiser, eu vou fazer de novo. E aí dentro disso eu participei do Open também, que é um campeonato de crossfit mundial. Participei na categoria Scale, porque eu tinha pouquíssimo tempo de crossfit. Participei com o sonho de ficar entre os 10 melhores do mundo dentro da categoria mais básica. O Open são 5 semanas. Na primeira semana eu ganhei o Open. Ganhei a primeira semana do Open, eu fiquei em primeiro. Porra, já que eu ganhei a primeira semana, eu quero ir até o final. Aí eu fui, passei pelas 5 semanas, fiquei umas posições abaixo, umas posições acima, e aí no final dessas 5 semanas eu ganhei o Open. Aí ganhando o Open, eu recebi a oportunidade de passar por uma nova seletiva. Só online pra entender, também. Quando você ganha só o campeonato ou eles te dão mais alguma coisa? No Open você ganha só o campeonato. Entendi. Aí, como eu era na categoria Scale, eu ganhei a oportunidade de passar por uma nova seletiva para competir no Canadá. Tá. Aí passei por essa outra seletiva, ganhei essa seletiva e fui o primeiro atleta brasileiro de crossfit adaptado a competir fora do país. Isso aí, ano passado? Isso em 2016, ano passado. Tá. Aí fui competir lá, meu objetivo era não ficar em último. Era meu único objetivo. Eu tinha ganhado o Open na categoria Scale, eu fiz a seletiva como RX, que é uma categoria acima, e lá fora eu fui competir como Elite. Então em 10 meses de CrossFit eu saí de iniciante a Elite. Fui competir lá fora com o sonho de não ficar em último, e chegando lá eu fiquei em 5º lugar. Terminando o campeonato, fiquei entre os 5 melhores do mundo. Tinha deixou duas pessoas para trás. Entre os 5 melhores atletas do mundo. Quer dizer, essas outras pessoas que ganharam, elas tinham muitos anos à frente de você no treino, né? A maioria das pessoas que eu conheci lá tinham pelo menos uns 2 anos de crossfit. Entendi. Todos eles. E dentro do crossfit adaptado, cadeirante, como são poucos atletas, mesmo a nível mundial, se você é cadeirante, é cadeirante. Não importa se você é lesado medular, que nem eu. Se tem uma lesão alta, não tem controle de tronco. Ou se você é biamputado de pernas. Ou se você tem alguma outra sequela de nascença e tal, mas você tem um controle melhor de tronco, mais força. Cadeirante é cadeirante. Então, se você consegue levantar o peso, você é RX. Se você não consegue levantar o peso, você é esquerdo. Então, assim, isso é um pouco complicado porque acaba deixando em desvantagem. Por exemplo, a gente tem nas Olimpíadas. Você tem uma série de categorias diferentes. Então, cada um que consegue fazer alguma coisa diferente é respeitado, já muda o tipo de categoria. Dentro do CrossFit, como somos muito poucos ainda, isso não existe. E aí eu fui pra lá, ganhei. Chegando no Brasil, os meninos aqui da CIM me convidaram pra treinar aqui, trabalhar com eles. Então, eu saí do box onde eu tava e vim pra cá. Melhorei um pouco. E aí eu organizei o segundo Games Cadeirante, que aconteceu em novembro aqui na CrossFit Sim. Uhum. É isso que eu queria saber. Como que é esse projeto? Ele é um projeto seu? É um projeto meu. Tá. Eu tinha organizado primeiro em São Bernardo e agora eu organizei na CrossFit Sim. A ideia é fazer um campeonato de CrossFit só para cadeirantes. Como existe campeonatos de CrossFit só para pessoas andantes, e a gente nunca havia tido a categoria cadeirantes em um campeonato desse, eu resolvi fazer um campeonato para os cadeirantes. Que envolve o Brasil todo? Que envolve o Brasil todo. Tá. E na como verdade, que você... quem quiser se inscrever, se inscreve. E como que as pessoas fazem para se inscrever e como que é a participação delas nesse campeonato? Então, normalmente eu divulgo nas minhas mídias sociais, uhum. Falando quando vai ser o campeonato, o valor de inscrição, os odds, tudo.
as pessoas se inscrevem, vêm e competem. Aí a gente faz toda a organização aqui de staff, árbitros, eu faço treinamento com os árbitros, eu faço treinamento com os staffs. É como se fosse um campeonato de crossfit para pessoas andantes. A sua rotina hoje em dia é crossfit? Vou colocar que 70% da minha rotina hoje é crossfit. O que, que você faz para isso? Hoje eu trabalho com acupuntura, dou aula de acupuntura, dou palestras motivacionais, palestras dentro do crossfit, palestras em empresas. Vou para Brasília, organizo o campeonato, aí vai pro crossfit, aí organizo o campeonato, treino crossfit, mas minha vida é 80% crossfit. Pelo que você tá me contando, parece que sua vida mudou e para melhor, assim, depois de tudo que aconteceu, mas eu sei que deve ter sido uma barra, você ter encarado esse acidente quando tudo aconteceu. Como é que foi esse período? Foi difícil para você? O primeiro ano foi muito difícil, foi bem difícil mesmo, no período de um ano. Depois de um ano eu fiz uma nova ressonância para ver como estava a medula. E aí quando eu fiz essa ressonância, o médico olhou para mim e falou assim, olha, digo, não, beleza, tá tudo certo, sua medula continua igual, você não tem nenhum cisto, não tem nenhum problema. E eu fiquei esperando, falei, e aí? Quando que eu volto a andar? E essa resposta não veio, essa resposta não vai vir. E aí eu falei, porra, eu chorei 24 horas, chorei um dia, uma noite inteira e resolvi, tipo, viver. Eu tenho um amigo, tempo que a gente não se encontra. Eu tenho um amigo que ele vira pra mim e fala assim, cara, eu conheço duas pessoas que são tão duras, são tão turbonas, são tão teimosas, que nunca vão admitir que tiveram depressão na vida, você e meu pai. Eu nunca na minha vida passei por um psicólogo, então nunca fui diagnosticado com depressão. Fiquei muito triste, mas também ficava feliz durante esse um ano. Então era uma coisa que variava, então eu não considero que tenha ficado com depressão, mas fiquei triste pra cacete. Foi bem difícil. O primeiro ano foi bem difícil. Mas posso dizer que o acidente foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Se você virasse para mim e falasse assim, Diego, você pode voltar atrás e tirar o acidente da sua vida? Não. Diego, você quer voltar a andar? Quero. Mas não tiraria o acidente. Diego, você acha que um dia você vai voltar a andar? Não, eu não acho. Eu tenho certeza absoluta. Um dia isso vai acontecer. Se não for por esforço próprio meu, vai ser pela medicina. A medicina está muito avançada. O que eu não posso é ficar em casa parando, esperando o milagre acontecer. Eu tenho que manter o meu corpo ativo, manter o meu corpo saudável, para se um dia, quando o milagre acontecer, eu estar pronto para receber. Você pesquisa muito sobre isso, né? Você acompanha? Já pesquisei mais, hoje eu não pesquiso mais tanto. Por quê? Te fazia mal? Não, porque as pessoas mandam, então eu não fico procurando muita coisa. Ainda pesquiso, mas não com tanta frequência quanto eu fazia antes, quando eu tinha um tempo bem mais ocioso. O crossfit para sua condição física melhorou bastante? Melhorou. O seu poder de... não sei como explicar. Ele melhorou muito o meu controle de tronco, melhorou muito a minha independência física, a minha agilidade para fazer algumas coisas. O crossfit me ajudou muito em relação a isso. Muito. Como a minha mobilidade mesmo. Como estaria a sua vida se não tivesse tido o acidente? Não sei. E, tipo, não me interessa saber. Eu tô tão feliz hoje que não me interessa. Eu gosto de ter sofrido acidente. Dentro do crossfit, qual que é a maior dificuldade que você tem? Se você ainda tem alguma dificuldade? Pô, eu tenho as dificuldades normais de um atleta de crossfit. Óbvio, não faço agachamento, porra. Mas as dificuldades normais, até às vezes menos dificuldades do que algumas pessoas têm. Então, por exemplo, a gente tem um exercício que chama handstand push-up, que é você fazer flexão de ponta cabeça, plantando bananeira. Eu faço o que a gente chama no crossfit no strict, que é na força. Os andantes, eles fazem tanto na força quanto no keeping, que é usando a força das pernas para isso. Para mim é muito fácil. Às vezes, para mim é mais fácil, normalmente, para mim é mais fácil do que os andantes. Talvez o que eu tenha mais dificuldade por conta da lesão, coisas que são acima da cabeça. Então, tudo que é levantamento de peso acima da cabeça, pelo meu tronco não funcionar 100%, é um pouco mais difícil. Mas as ainda cargas assim são você mais faz. Ainda assim eu faço. Dentro do crossfit a gente fala que a gente tem que treinar muito mais as dificuldades do que as facilidades. Eu preciso treinar aquilo que eu sou ruim, não aquilo que eu sou bom. Aquilo que eu sou bom, eu já sei que eu sou bom. Então, eu preciso treinar o que pra mim é muito difícil. E dentro do crossfit, tem alguma coisa que você quer realizar que você não realizou ainda? Que você se propõe a fazer? Dentro do crossfit, primeiro eu quero ir pro Games, que é o maior campeonato de crossfit do mundo, ou na organização, ou competição. Que ainda não tem pra cadeirantes, né? Ainda não tem a categoria cadeirantes lá dentro. Colocar a categoria cadeirantes em campeonatos grandes, isso eu já fiz no Brasil, a gente já teve a primeira vez agora no início de fevereiro, no final de fevereiro,
a categoria cadeirantes dentro do Monstar, que é o maior campeonato de CrossFit da América Latina. A gente vai ter uma categoria que é um trio misto, é um homem, uma mulher e um cadeirante, dentro de um campeonato que chama Odd Experience, que vai ser em BH, dia 21 de abril. Vai ser a primeira vez no Brasil que isso vai acontecer. A premiação é uma cadeira de CrossFit. É, a primeira cadeira de CrossFit do Brasil foi desenvolvida por mim, pela Jumper. Que legal. Quando eu fui competir no Canadá, a maioria não, todos os atletas, eles competiam com cadeira de basquete. Eu era o único que estava com a minha cadeira de uso diário. Quando eu voltei para o Brasil, a Jumper já me apoiava, já me patrocinava, e eles falaram, pô, vamos fazer uma cadeira de CrossFit? Eu falei, vamos. E aí a gente junto, vendo as dificuldades que existiam, a gente criou a primeira cadeira de CrossFit. Na verdade foi em cima da sua dificuldade, para que você pudesse ajudar os outros. É aquela cadeira ali? É aquela cadeira ali. Eu posso pegar? Claro. Do Centro Nacional. E é uma cadeira que ela é feita... Deixa eu tirar essas palavras. E ela é uma cadeira que ela é feita 100% sob medida. 100% personalizada. Ela é uma cadeira que ela é feita 100% sob medida e 100% personalizada. Então, ela é a primeira cadeira de CrossFit da América Latina. E só você tem, por enquanto? Já algumas pessoas já compraram no Brasil. Quanto essa custa, é mais ou menos, uma? Essa cadeira custa por volta de R$7.000. E uma cadeira comum pro dia a dia? Uma cadeira comum pro dia a dia boa, você vai gastar pelo menos uns R$4.000. Tá. Ela é bem mais cara, né? Pra ser uma cadeira de esporte, ela não é tão cara. Se você pensar que uma cadeira de corrida, ela vai custar... Na faixa de R$20.000, R$7.000 numa cadeira de CrossFit não é cara. Ela é o preço de uma cadeira de basquete, mais ou menos. Tá. E me conta como que ela funciona, qual é a diferença dela, o que você precisa nela que as outras não têm? Então, a diferença dela é que ela tem a frente um pouco mais avançada, pra quando eu for tirar a barra do colo, colocar na frente, se a cadeira não virar. Ela tem um apoio pra colocar a barra aqui, pra dar mais independência, precisar levar a barra pra algum lugar. Ela tem um encosto mais alto, pra me dar mais sustentação no tronco. Ela tem um encosto mais alto que essa daqui, para me dar mais sustentação no tronco para jogar as cargas para cima da cabeça. Ela tem as rodinhas atrás, que são rodinhas anti-tombo. Então, a hora que eu jogo o peso para cima da cabeça, essa cadeira não vai virar, ela vai bater. Ah, tá. E é isso aqui eu consigo regular, eu consigo aumentar ou diminuir. Então, se eu diminuir, eu consigo fazer com que ela se torne uma cadeira de uso diário. Ela é uma cadeira tipo multifuncional, vamos colocar assim. Você consegue trocar de cadeira pra gente mostrar você treinando um pouquinho? Sim. Então vamos lá?
tempo, o que você está fazendo da sua vida? A vida é muito curta para ser pequena, então você tem que fazer a sua vida valer a pena. Enquanto você não tem o melhor, faça o possível para fazer o melhor dentro das condições que você tem. Então faça o seu melhor sempre. Toma no cu, velho, deixa de ser vagabundo.